pague pelo que você fez. Ione, vá embora. Você nos desonrou. Jurou protegê-lo. E você jurou proteger Ionia. Olhe em volta, irmão. Sua honra mancha o chão. Melhor do que viver sem ela. Me perdoe, irmão. Não vou mais falhar com você. Perdão, Ufa. Eu não queria... Não faz mal. Os espíritos não aguardam ninguém. Não, eu não estou... Buscando conselhos? Que outro motivo traria o grande aço até aqui? Mas você está pronto? E isso importa? Eu nunca chegarei lá a tempo. Verdade, a jornada é longa. Mas talvez meu templo possa ajudá-lo. A escolha é sua. Será? Levou anos até que o florescer espiritual retornasse. Se a terra está pronta para se curar, você também pode. E esse é o caminho? Velhos, flores e esperança. Talvez esperança baste. Talvez. Mergulhe no rio de Whale. Deixe que as águas te purifiquem. Que a correnteza arraste o fardo que você carrega. Lembre-se de quem você perdeu. Me solta, Ione! Eu tava vencendo! Você me viu derrubando o maior! Eu vi você sendo desonroso. Hã? Mas você luta! Quando preciso, não quando quero. Você não tem nada a provar. Sempre haverá uma outra luta, Yasuo. Entrar nela não prova nada. O seu lugar é aqui. Com o ancião Soma. Ele me treinou pra isso. Pra ajudar a dar fim à guerra. Seu dever é com a escola, com seu mestre, com Ionia. Então eu devia estar protegendo tudo isso. Não vou falhar com você, Ione. Parece que eu já falhei com você. Beba isso. Ajuda a formar um laço entre nossos mundos. Beber não costuma me livrar dos problemas.
Às vezes devemos encontrar nossos demônios. Revele-se agora. Não estou aqui por você. Se me matar, não muda nada, caçador. Se ele viver, eu voltarei. Está fugindo. Vingue-se agora, irmão. Você pode merecer a morte, mas não pelas minhas mãos. Então não há mais nada para mim em Ionia. Até o vento segue um caminho, irmão. Adeus, Ionia. Que o espírito de Ionia te guie. É mais fácil olhar para trás, não é? O difícil é ver o que tem adiante. Pelo que ouvi, deve ter ladrões, feras e bebida. É uma terra sem lei, onde você decide o próprio destino. Além disso, nós dois estamos buscando algo, não é? E acha que vamos encontrar em Águas de Sentina? Acho que vamos encontrar muita coisa lá.